Quadrado, vou dropar o C4 aqui atrás. Dropa a bang. Já vai entrando. Vou bangar. Banguei a primeira. Banguei a segunda. Vai lá as costas. Vai lá as costas. Palácio é meu, palácio é meu. Absoluto. CTZ? Bomb has been planted. Pinei pra caralho. Faz RGG, faz RGG agora, faz RGG. Dark, você e o Frost faz RGG, eu pegar e Frost. Eu pegar e Codral, a gente vem aqui pro A, tá? Eu vou primeira porta pro Codral. Isso. Vamos no shield, tá? De preferência sem exportar. Pega a marca de trás, lá de trás, sem se exportar pro ponte. Isso. É, fazer. Não, RGG virar, RGG virar. Se conseguir pegar a informação, viado, é ótimo. Pode dar uma avançada, Dark, joga solto. Tem A. Eu acho que é debaixo do. Eu acho que é debaixo do palácio. Mano, tem uns 2-3 A. Tá pulando aqui, mano. Mano, acho que são. Vamos virar B. São 3 aqui. Vira B. Costa, pega. Boa, vira. Vira, boa. Nove, mano. Guys, pegou pé meio. Bomb has been planted. Não cobrar. Boa, caralho. Pega, me dá essa P90. Mano, vamos fazer a mesma do pistol, tem... Mano, mesma do pistol, tem uma SMG e duas qual. Mesma do pistol. Mano, eu vou tentar... Quer que eu arrisque uma smoke do Z do meu pixel? Do pixel da Bang, lá de trás? Que aí vocês não precisam perder, tipo, time, tá ligado? Eu vou arriscar uma smoke. Estourador. Dropa a Bang no meu pé. Economia tá ruim, tá? A economia tá ruim, a gente vai ter que ganhar esse round aqui. Frost, consegue fazer uma bang pra mim tabelada no MF? Oi? Vamos marcar pro B. Eu vou tentar puxar aqui dentro do MF. Pode fazer. Consegue. Nossa, velho, essa bang eu vou estourar muito com ela. Boa! Frost, faz a bang. Oh, 29 MF. Quadral, tenta passar MF com essa técnica. Pega, faz uma bang pro Quadral. Dá info, porra!
cueca. Vamos fazer um tech, vamos fazer um tech. Querem fazer um estouradão B? Tipo, aquele que a gente faz smoke, banho e a porra toda? É. Vamos fazer. Vou comprar mais. Dark, smoke você tem? Eu vou de drop mesmo. Eu te drop. Você smoke? Tá. Eu vou smokear do meio do bombe. Só. Não, mano, entra todo mundo, velho. Tamo de tech. Smokear do meio do bombe. Consegue me dar uma AWP? Consegue? Tá, vou te gravar a mirinha. Eu vou tentar pegar aqui no B, mano. Se divide pelo mapa. Não deixa ponto cego, não deixa. Mano, sim, vou jogar solto. Pode jogar solto. Esse round joga solto que eu vou pegar aqui no B. Tá. Pique dos deuses. Puxa a rua, puxa a rua, puxa a rua. Dark, sai. Vou ir pra Dark, tô indo pra Dark. Mano, vai tentando ganhar meio. Vai tentar ganhar meio. Tenta ganhar meio. Consegue pegar um pezinho pra pegar kill? Vamos marcar, Dark. Cuidado, Dark. Cuidado do túnel, Dark. Cara, velho. Mano, a gente vai passar Dark. Smoke off pilar. Tô cravado o rato. A gente vai guardar isso aqui. Uhum. Peguei. Dark, você confia? Vou fazer a gank no claim. Ah, não atirou, velho. Passei a pica. Vamos, mano. Vou tentar buscar aqui o 9, viado. Eu vou palácio. Vamos fazer o 3-1. Eu vou palácio. Eco! Caralho, viado. Já foi. Vamos marcar. Eu vou me dá um pé meio, Dark. Pé meio. Ai, timezinho. Quase, velho. Eu vou pegar palácio. Boa. Mano, acho que tem mais um. Lá. Cuidado, Costa. Cuidado, Costa. Querem finalizar? Consegue. Codral! Mano, confio pra caralho. Velho, se quiser, tem um minuto de round. Dá pra virar B. Tem um minuto de round.
Pedral, você tem todas as utilitárias, Pedral. Caralho, gado, usa utilitária, pelo amor de Deus. Onde? Porra. É, mano, eu tô sem dinheiro. Não tá boa a economia, vamos ter que fazer um eco. Dark, me dropa uma ilha? Vamos fazer a GG? RGG? Quem tá de fal? Puxa MF. História B. História B, história B. Cadê a Eagle, Dark? Ah, boa. Calma, smocaram tudo aqui. Smocaram tudo aqui, viado. Eu fui abrir pra pegar ele. Tem HE aí no seu lado. Boa. Valeu, valeu, valeu. Dark, quer fazer um outro? Bomb has been defused. County terrorists win. Oi? Não, a gente vai pedir pra pegar aqui o mapa, não foi pra entrar CB. Isso é? Alguém precisa de drop? Não, não precisa. Vamos em dominando A, vamos em dominando A, nós quatro. Tem bang fonte pra pedir. Não vou guardar, vou guardar, vou guardar. Codral, vai, para, Codral. Se mexe. Dropa C4, cara, tá casado? Caralho, bicho, tu não dropa C4 por nada, velho. Dark, quer fazer o avanço rua? Bora. Vamos. Mano, a gente vai ter que arriscar, viado. Podrá, fazer uma bang por cima do MF. É, tem que parar de encerrar. Não, avança rua? É, avança rua. Você fica, viado. Você só banga pra mim e pro Dark. Deixa eu ver quem comeu as costas. Viado, abre pro lado direito que eu vou criar mais casinha, tá? Tá bom. Você vai fazer a ganha? Na casa, né? Casa. Tô sem bala. Vou tentar sair. Eu tô cego, tô cego. Ai, comeu, velho. Valeu, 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 boa. Relaxa, relaxa. É de vocês. Pega, não tem ninguém olhando a segunda porta, cuidado.
Subindo segunda porta. Subindo segunda porta. Pegar, cuidado. Gás, vai ser A, vai ser A. Boa, caralho! Joga muito, porra! Isso, pega. Linda, linda. Segunda, vai pegar, é seu, viado. Mais, caralho. Mano, round proibidaço, proibidaço. Quer, vir, quer que vire mais um pro A, Frost? Precisa que eu vire pro A? Tá. Dark, sabe aquele cruzadinho que a gente faz na B? Um na direita e um na esquerda? Fica onde eu atirar pra você. É, fica no pixel do pezinho. No pixel do pezinho. Vamos fazer um cruzado ali. Eu vou ficar de cabeça baixa aqui, tá? É aqui! Escuro, viado! Escuro! Boa! Ah, moleque! Bora, bora! É de virada! Bora! Só jogar junto! Dark, Dark, dropa o botão? Tem. Não, ele matou do escuro. Ele foi lá de cima. Olha, tô de 12, tá? Tá de 12? Tô. Vai, Palácio. Não. Avança, Palácio, com ele. Dá um cover. Dark, vou jogar de CT, tá? Cuidado, MF, viado. Boa, Dark. Dark, cuidado, piso, cuidado, MF, por favor. É, cuidado, eu tô no CT. Guys, cuidado, pezinho meio. Boa. Ah! Nossa, nem vi ele, velho. Fala, fala, fala. Quer que vire? Vira, vira, vira. Frost, quando você spotar, piso ou abro? Ah, que isso, véio. Caralho. Porra. Dark, eu acho que eles vão virar, tá? Dark, tá? Joga pro PH. Deu dano. Quer fazer um triple pick mid? Quer? Ah, verdade, verdade, verdade. Falou alguma coisa, viado? Você tem debuff tudo. Não, eu tô falando que você não pode jogar, você tá com dano no game. Ah, é que às vezes buga, viado. Normalmente não, tipo, não dá dano. Oi? Como se fosse hitmark? Dark, cruzadinho, vai pro bomb. Calma, calma, calma. Fizeram o utilitário aqui. Dark, pé rua, Dark. Calma aí, Dark, tô voltando. Quer ajuda, Frost? Tô. Frost, quando você spotar piso. Quando você spotar piso, eu abro. Não. Sem. Só tem mais um. Vou dar a volta ao corredor. Tu sai do Z, sai do Z.
Sai do Z. Boa, porra! Bora, caralho! Bora, porra! Foi... Não foi eco, né? Não, foi eco, né? Toma cuidado, pegar. Tem que ajudar o Frost. Não pode deixar ele morrer assim. Bora, tio. Bora. Quer fazer um triple pick nesse A? É. Eu vou abrir a segunda porta. Sim, eu vou abrir a segunda porta, tá? Calma. Só bangar. Quando pedir. Não? Então tá, voltei. Tô voltando B, tá? Cuidado o pé, tá? Cuidado o pé A. Codral, vou descer pro bomb. Você botou C4? Não, C4. Ah, tá. Vocês acham que vai ser finalização A? Acha que vai ser finalização A? Eu tenho bang. Só pedir bang, Frost. Bang aí. É, fica preparado. Agora aí, a minha ponte, quer andar? Ô Dark, deixa eu ver o seguinte, então. O Nick, quando eu tiver fazendo esse áudio, se mostra a boa, velho. Você vai ficar pagando muito. Muito usar. Quer bang piso, Frost? Calma, rapaziada. Codral, você não vira. Tudo aqui, cara, tudo aqui. Porra, pede, viado. Piso. Vamos, porra! Frost, você tem que. Eu tô pedindo, viado. Fiquei no pixel da bang, mão cota. Não, falei que é bang. Valeu, bora. Mano, foi eco, né? Foi eco. Vamos fazer. Bora. Triple pick mid. Vai. Muito dá. Ah, pra caralho. Mas não precisa virar, calma, relaxa. Eu já tô indo lá. Eu tô cravado. Frost, não fica de lado pro palácio. Ih.
Vou smocar palácio. Vai entrar. Banguei, banguei. Calma aí, mano, quer forçar? Querem forçar? Eu tenho um drop, eu tenho um drop. Eu dropei M4 já, dropei M4. Força, pode forçar, confia. No meio, eles não vão abrir mid. Avançar meio? Não vou ajudar. Dark, todo bom. Cuidado no meio, Codral, não fica de lado. 3A no mínimo, 3A no mínimo. Quer que vire? Precisa que vire? Virão, virão. Frost, quando você precisar, eu abro o piso. Não, eu tô exportando o piso, aí se eu exportar, você abre. Tá. Quer bang por cima, Dark? Banguei! Acho que quer guardar? Você consegue guardar? Se conseguir guardar, perfeito. Boa, valeu, valeu, valeu. Vai, vai, vai. Boa. Mano, armamento agora vai estar ruim. A gente vai precisar surpreender. A gente vai. Não é sozinho, viado. Eles estão escutando lá, tô virando. Terrorists win. Não, eu entendo o seu lado, viado, mas os caras falam, mano, tem 3B pronto pra entrar, tá ligado? Eu não posso deixar correr o risco. Foi, deu errado. Alguém, Frost, você tem alguma sugestão? Pra gente fazer esse round, é o último round e a gente tá sem economia, vai precisar forçar tudo. Então, como? Como? E se bater 3 fontes rushando? Eu vou palácio. Eu ruxo o palácio. E um palácio. Dark, fica solo B. Codral, oi? Que foi, Dark? A gente vai ruxar aqui no A. Vamos pro tudo ou nada? Tudo ou nada? Tudo ou nada. Seguinte, também tô. Quem for fechado, vai de banho. Só eu, palácio. Só eu. Quem for fechado, ponte, vai de banho. Frost, você consegue me dar o pezinho lá do 120? Que pariu! Dark, eu tenho bang!
Quer fazer um avanço B? Eu tenho um drop. Eu quero. Vocês é que sabem. Eu preciso de um drop, velho. O PH consegue dropar? Ah, eu sim. Tô de famas. Relaxa, vai. Dark, cuidado com o MF. Casinha. Quer que vire? Quer que vire? Não. Boa! Valoriza! Valoriza pra pô! Olha se você quer parar, só olha se você tem. Tô olhando. Pronto, eu tô no pix, tô lendo. Tu me falou. Tá sério, essa ponta dúvida. Mano, não consigo. Quer bang piso? Não. Consegue. Bomb has been planted. É isso, velho.